Tá louco? Bom dia, galerinha! Positivo! Estamos começando mais um vídeo do canal Edenilson Lessim. Positivo! Estamos descendo a serra Rastro da Serpente. Para quem não conhece, a BR-476 com sentido a São Paulo, a Piaí. Tem muitas curvas aí, galera. Vou mostrar para vocês. Positiva! Rastro da Serpente, galera. Para quem não conhece, fazemos esse trajeto aí todas as quinta-feiras. Beleza, galera? Positivo! Tu tá louco! Não se esqueça de se inscrever, compartilhar, dar um like e ativar o sininho de notificação. Isso é muito importante para nós, galera. Beleza? Positivo! Aqui nós vai passar em Adrianópolis, no Paraná. Vai com sentido a Piaí, São Paulo. Beleza? Vou mostrar as curvaradas aí para vocês. Positivo! Tá louco, hein? Ah, escurvarada aí, galera. Positivo.